Bem, pessoal, aqui a gente tem um Mac 2013, 2014 completo. Vou estar mostrando a configuração para vocês. Então vamos lá. Primeira coisa, já vou colocar aqui um DVD, tá? Tirar aqui a fonte, testar na bateria. E lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez que o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Então dê uma olhadinha no vídeo. Vamos lá? Aqui a gente tem o Windows 10 Home. O processador é um Intel Celeron 3205U, integrado na placa-mãe, tá? Terceira geração, 1.50. 4 GB de memória DDR3, sistema operacional 64 bits. O HD é de 320, com gravador de DVD. Todos os drives estão instalados. O gerenciador tudo funcionando normal. Dá uma olhadinha aqui, ó. Ele é completo, Wi-Fi, tem Bluetooth, tá? A bateria tá aqui, ó. Ele tem câmera embutida, ali a luz acesa, também funcionando normal. Vamos agora testar o YouTube. Bem rápido, mais para navegação. Agora eu vou estar mostrando o visual do aparelho para vocês, tá? O aparelho está bem conservado, tá aqui, ó, não tem nenhum detalhe, não tem nada, está muito bem conservado, tudo testado, tudo funcionando. A parte externa dele está aqui, ó, o modelo. Também não tem nenhum detalhe, está muito bem conservado. E agora, olha a finura do aparelho, tá? Ele tem gravador de DVD, USB 2.0, fone de ouvido. A finura do aparelho. Na frente aqui não tem nada. E aqui a gente tem leitor de cartão de memória, USB 3.0, HDMI, rede. E a fonte. Esse modelo não tem nem VGA, de tão novo que é. Tá aqui a descrição do aparelho. Eu vou deixar a descrição abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhada no meu canal e aproveita, se inscreve no canal. Assim que eu publicar vídeos novos, você será avisado. Obrigado por enquanto e até a próxima.